É, galera, nossa chama apagou, nossa história se findou, mas será o fim? Quem é aquele de lá que está ali? Ele pula? Pareceu? Não sei. Vamos ver aqui agora. Quase que eu consegui, galera. Quase eu consegui aquela de lá. Mas sozinho é bem difícil mesmo. Será que ele sou eu? Não sei. Será que eu fechei o game? Vou pra luz. Olho do de Éden. Ah, galera, mas eu não volto aqui mesmo. Ou é outro? Não, esse aqui sou eu, mano. Eu tô aqui de novo. Mas eu morri de novo. Acabou, o game morreu pra mim, galera. Deixa eu voltar tudo de novo, acho que o game quebrou. É, eu acho GG. GG pra mim. Eu ficar nesse loop infinito, será? Levanta, cara. Eu vou ver se eu faço melhor. Não, aqui não tem nada. Também não tem nada. Escolhi a única coisa que eu tenho que é o abraço, né? Novamente eu escolhi um abraço. Eu acho que o game quebrou, mano. Entendi. Estou voltando para casa. Musiquinha triste.
No céu? É, eu tenho que seguir, né? Ah, será que eu fui o primeiro player a morrer nesse game, velho? Que triste, mano. É tão difícil eu morrer nesse game. Consegui, será que consegui? Descer aqui. Que demora para chegar no destino, hein? Vou lá. Fazendo uma passagem aqui. Que bonitinho. Musiquinha bonitinha, mano. Opa. Aí. O que eu tô fazendo, mano? Tá, se eu morrer, ele tá fazendo. Ah, tô morto, né? Não, tem que subir por aqui. Eles estão me levando, né? Tô no paraíso, mano. Acho que eu tô. Tá caindo tudo, mano. Ah, agora fiquei em cima de um pássaro. Vendo tudo. Caraca, hein? Expert. Eita, meu mundo tá caindo, mano. Eita. Tá mostrando que meu mundo tá caindo, tá desfalecendo, mano. As pedras. É, fui desse plano pra outro. Esse é meu final. Muito bom.